Tulia. Meu, boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 4 de julho de 2012, quarta-feira. O verbete é de número 2346. Ele tem 7 páginas, 51 logias e 13 máximos. A especialidade aqui é a somatologia e o estudo mais sério é coluna vertebral. Quem redigiu o verbete aí com muita classe e dedicação é a professora que é especializada no assunto, a professora Michele, que está ali, hoje muito bem assessorada. Definição. A coluna vertebral é a região anatômica do soma pertencente ao sistema neuromusculoesquelético, situado no dorso, desde a base da cabeça até a pélvis, consistindo no principal eixo de sustentação do corpo humano. A patopensilidade nutrindo os bloqueios energéticos, os ortopensenes refletindo na higiene postural. A proposta da abordagem somática buscando compreender a complexidade do soma indissociado da mente. O pilar multiarticulado, o arrimo postural equilibrado, o sustentáculo visceral, o eixo de movimentação do corpo, a formação das curvas da coluna no período neonatal, as cifoses e lordoses fisiológicas da coluna, a hipercifose dorsal, a hiperlordose lombar, as escolioses, o canal vertebral. E por aí vai, tem mais de 20 linhas aí a patologia. A autovivência do estado vibracional profilático promovendo desbloqueios na coluna vertebral. O estado vibracional potencializado a partir da coluna vertebral. Os bloqueios chacrais acometendo regiões específicas da coluna. O núcleo chakra e as dores cervicais. A descablagem de assediadores. A paracirurgia da coluna vertebral. Agora, nós temos aí, na argumentologia, o tópico sobre fisiologia, com 10 funções da coluna vertebral consideradas entre as de maior importância. Tem outro tópico sobre as enfermidades, que são 15 doenças e ou alterações somáticas envolvendo o universo da coluna vertebral. Depois, nós ainda temos o tópico da terapeuticologia, que 7 principais utilizados, no caso aí, aquilo que a pessoa usa, os resultados para a recuperação, utilizado para a reabilitação da coluna, fundamentados no trinômio, habilidade, capacitação e independência. São 7 itens. Na remissologia dos 15 itens, ou 15 verbetes, nós assinalamos 5. Antissomática, objeto ajustado, pescoço, saúde física e soma. Agora, a frase enfática. Aprender e dominar o funcionamento da coluna vertebral é essencial a toda consciência na Terra, sobretudo as interessadas em qualificar e prolongar a produtividade mental somática salutar. O quanto você conhece do fundamento e das características específicas da coluna vertebral? Já possui técnicas profiláticas para evitar quebras de rotinas devido às dores ou sucumbe a elas frequentemente? A bibliografia específica tem 6 fontes. A webgrafia tem 1 fonte. Agora, temos aqui a mega-análise com João Paulo, são 20 itens. Eixo, saúde, postura, estrutura, esqueleto. Equilíbrio, alinhamento, sustentação, reabilitação, flexibilidade. Psicomotricidade, autossustentabilidade, anatomia, ergonomia, ortopedia. Fisioterapia, fisiologia, somatologia, intrafisiologia e holossomatologia. Agora, o verbete aí do dicionário, nós temos a para-assistenciologia, o argumento é omni-assistenciológico. Eu chamo a atenção para a listagem que tem da argumentação e a outra no adendo. Agora, nós temos aqui
questionologia. Como é vista a questão energética com relação à memória na assimilação de tantos livros lidos? De que modo a memória e a energia devem estar alinhadas para obter um maior nível de processamento das informações lidas? Existe alguma prática energética que pode ser feita para melhorar o entendimento dos livros? Olha, seria bom você pesquisar na enciclopédia as técnicas que nós mostramos sobre o processo de registro. A pessoa, para melhorar a memória, o melhor que ela faz é registrar o que ela lê, aquilo que ela estuda, aquilo que ela escreve. Agora, registrando, ela vai colocar no papel e isso ajuda o processo mnemônico, ampliar o processo dos dicionários cerebrais. Agora, livro lido. Se os livros são seus, é bom você rabiscar o livro todo, que assim ele fica também como um local de registro, um memorando. Isso aí, às vezes, é muito importante. Registro, então, é uma coisa para a vida toda. Agora, ó, para a nossa verbetógrafa. Por favor, em parafatologia, página 2, quinta linha de baixo para cima. Poderia ampliar as descompensações do umbílico chakra, interferindo no equilíbrio da coluna vertebral? Nesse caso, a gente pode destacar algumas questões que são umas descompensações. Por exemplo, uma bem óbvia, né, a questão da obesidade. A pessoa tem um excesso de peso, né, em função de desequilíbrio, ela não consegue equilibrar o processo umbilico-chacral, pode ter raiz de medo, pode ter raiz de desorganização física, enfim. E aquilo, né, a obesidade, obviamente, vai acabar sobrecarregando, fazendo com que ela tenha um processo postural, muitas vezes descompensado, e vai atrapalhar também a questão da coluna. Um outro exemplo que a gente pode dar também em relação ao umbilico-chakra é a pessoa muito magra. Né? Às vezes, a pessoa muito magra, ela acaba tendo uma estrutura meio colapsada, né? Ela entra em colapso, ela desmorona, porque às vezes realmente falta estrutura física, né, para sustentar a própria coluna vertebral. Em efeitologia, página 3, segunda e terceira linhas, poderia ampliar o efeito das dores na coluna, na quebra da rotina intelectual? Isso aqui talvez seja uma das tônicas mais sérias desse verbete, porque é muito frequente, na verdade, assim, a gente observa isso na prática clínica, né, do dia a dia. A pessoa está numa rotina intelectual muito intensa, trabalhando muito, escrevendo livro, às vezes escrevendo tese de doutorado, de mestrado. E a quantidade de horas que a pessoa precisa ficar sentada, associada ao descuido da postura, da coluna, acaba assim, incorrendo em dores. Né? E isso interrompe essa rotina em função dessa falta, às vezes, de um equilíbrio de exercício físico, né? De ter conhecimentos básicos sobre como ficar, né? Como que a pessoa pode sentar melhor, como que ela pode melhorar a qualidade postural dela. E isso interfere. Interfere, às vezes, tanto que a pessoa não consegue mais ficar meia hora sentada para escrever. Né? Então, impacta profundamente. Se a pessoa não tem esse cuidado, né? Aqui eu já aproveito para fazer um adendo, né? Aqui ao verbete, que foi justamente com a intenção de colocar assim, informações úteis para que todos nós que temos esse objetivo de escrever livro e de durar muito tempo, né, durante essa vida escrevendo e produzindo, que a gente possa ter esse cuidado, essa profilaxia e não ter esses impedimentos, essas rupturas na rotina. A verbetógrafa, sabe-se que a coluna vertebral, por sustentar todo o peso do corpo, é um dos órgãos somáticos que envelhece antes. Desde que idade e como se deve fazer o check-up de rotina da coluna vertebral, que está na estrangeirismologia. Uhum. Isso aí, o que eu tenho observado é que o quanto antes melhor, tá? Eu tenho a seguinte filosofia: a gente devia aprender na escola, né, naquelas aulas de educação física que a gente tem, aprender a sentar, aprender a andar,
né? Então, eu acho que a gente devia ter, desde muito cedo, essas noções. Normalmente, a gente deixa para procurar alguma ajuda quando a gente tem dor e aí quando já impactou na vida da pessoa, né? Na profissão, a pessoa já não está conseguindo trabalhar, às vezes está afastando o trabalho, aí que ela quer procurar ajuda. Mas se a gente procurasse, desde cedo e hoje em dia, em função dos hábitos das pessoas de ser muito sedentários, né? Crianças, inclusive, a gente vê cada vez mais cedo pessoas com problemas graves de coluna. Né, 16 anos, às vezes menos, pessoas travam, né, tem problema sério de coluna. Então, isso aí é quanto antes. Né? Se a pessoa nunca foi num fisioterapeuta, nunca foi num ortopedista para fazer um check-up, vale a pena. Na parafatologia linha 4, poderia detalhar a descablagem de assediadores? Isso a gente observa bastante, principalmente no curso ECP2, né, uma energização intensa que é feita na coluna do aluno, e a gente pode observar em alguns casos que ocorre essa desconexão das energias, assim, dificultando, né, não é que a pessoa quiser, ela vai conectar de novo com esses assediadores, mas através do arco voltaico, da energização mais vigorosa que é feita, ocorrem essas descablagens, né? Uma modificação pensênica da pessoa também favorece isso. E a gente vê muito isso sendo feito através das energizações pela coluna, né? Por trás ali da pessoa. Na tecnologia, a autoparasemiologia, através da técnica da autopercepção energética da coluna vertebral. Isso é bem interessante, por quê? Na verdade, a gente pode fazer a própria parasemiologia, né, o nosso autodiagnóstico por várias manifestações nossas. Né? A coluna é uma delas. Então, quer dizer, a pessoa, às vezes, está com uma sensação estranha, ela não valoriza aquilo, e depois ela vai ver lá na frente que aquilo era importante para ela. Então, se você para perceber, ou tem uma noção do que é homeostase, você começa a ter parâmetros e identificar o que não é. Né? Então, essa auto-checagem é importante ser feita diariamente. Né? Diariamente. Tanto você fazer a checagem energética, tem um outro local que eu coloco a checagem holossomática, né? A checagem holopensênica, né? Da questão emocional, a questão física, mental e fisiológica através da coluna vertebral. Efeitologia, página 3, primeira linha. Poderia explicar o efeito nocebo? O efeito nocebo, na verdade, assim, o efeito placebo é você dar um remédio inócuo que você espera que faça bem, né? Produza um efeito positivo. O efeito nocebo é o contrário, né? Você aplica alguma técnica, alguma terapia e espera que aquilo faça mal. E vai observar o resultado daquilo na própria pessoa. Então, no caso aqui da coluna, a gente pode, por exemplo, aplicar determinados exercícios numa terapia e ver o efeito. Porque, às vezes, a gente espera que aquilo vai piorar, mas não piora. Então, significa o quê para a gente? Que o problema da pessoa está estável, não vai piorar. Então, dali, você pode aplicar técnicas e tirar o medo da pessoa de que aquele movimento não vai fazer mal para ela. Né? Então, é bem interessante isso. Já ajuda, né, a descondicionar. Muita gente tem medo de fazer movimento, por incrível que pareça. Interaciologia, página 3, segunda linha. Poderia abordar as interações da psiconeuroimunologia na recuperação das dores da coluna? Tá. Isso é bem interessante, porque a gente sabe, hoje em dia, tem sido feitas muitas pesquisas a respeito das dores. Né? Então, a gente entende que a recuperação, o corpo tem um potencial de recuperação fantástico. Enquanto a gente, vamos dizer, tem energia circulando, né? Enquanto a gente está vivo nesse planeta, nessa vida, o organismo e as energias têm uma capacidade muito grande de recuperação. Só que a gente vê que tem fatores que às vezes atrapalham. Por exemplo, o ritmo de vida da pessoa,
Né? Às vezes ela está com um método de trabalho que não está ajudando ela. Ela não está organizada o suficiente para que o corpo dela tenha tempo de recuperação. Né? Ela tem, às vezes, um processo de alimentação inadequado que vai interferir também na parte da imunologia. Acaba, muitas vezes, esse, assim, vamos dizer assim, um exemplo mais extremo, de que o não reparo tecidual vai gerar doenças mais graves, vai gerar, às vezes, a gente observa a questão da fibromialgia, por exemplo, né? Uma doença polêmica, que às vezes é feito o diagnóstico diferencial, se elimina todas para poder você levantar uma hipótese de fibromialgia. A gente vê muitos trabalhos falando que a alteração de sono, se você mantém aquela alteração de sono, você provoca sintomas de fibromialgia numa pessoa. Então, quer dizer, são vários fatores psicológicos, da imunidade, que vão interferir aí, né, biológicos, que vão interferir na recuperação das doenças. Em trinomiologia, página 3, segunda linha, poderia comentar o trinômio autodomínio somático, autodomínio energético, fluência parapsíquica? Sim. O autodomínio somático, para mim, ele está na base da pessoa ter o domínio das energias. Né? Então, quer dizer, uma vez que você entende o funcionamento do seu corpo, né, a fisiologia, o que te faz mal, o que te faz bem, em termos de alimentos, né, atende a sua carga horária de sono, consegue equilibrar a própria questão sexual, a própria questão da vida, né, do trabalho, da sua vida diária, você consegue também perceber melhor as energias e investir e aplicar melhor o potencial energético que você tem, que tem a característica do seu soma. Né? A gente tem dicas, né, técnicas na Conscienciologia de diversas maneiras, mas cada soma tem uma potencialidade que muitas vezes a pessoa não explora, ela quer o do outro, né? Ela quer ter o macrosoma que o outro tem, ela quer ter a ectoplasmia que o outro tem, mas ela não entende muito bem funcionamento do soma dela primeiro, para que ela possa, então, dominar as energias ao modo dela e, assim, trabalhar para que ela fique fluente do ponto de vista parapsíquico, para que ela entenda a interação da multidimensionalidade com ela, no soma que ela tem nessa vida. Saberia me dizer se tem conhecimento, se algum evoluciólogo ou serenão, durante a vida intrafísica deles, deixou algum material escrito? Não, não tem conhecimento. Poderia me dizer como ter uma pensanidade cosmoética e, no seu conceito, o que é falar mal ou pensar mal de alguém? Olha, o processo todo é atitude não assistencial. Se uma pessoa fala mal ou pensa mal de alguém, ela é uma atitude não assistencial. Agora, por exemplo, ela pode fazer observações de erros da pessoa e até mostrando os trafares dela, mas para ajudar. Isso é um processo assistencial. Então, o problema é a intenção e o modo de abordar as coisas. Tudo depende disso. Acompanhei em uma das tertúlias seus comentários referente à matéria do número de acidentes de moto em Londrina e sua experiência junto à Honda em 1966. Concordo com tudo que foi falado, os resultados estão estampados em todos os jornais. Contudo, esses milhões de consciências em cima de uma moto nas ruas propiciam o sustento de inúmeras famílias. Como dizer a essas pessoas que a moto é um dos meios mais rápidos para chegar a esta fisicalidade? Chegar a esta fisicalidade definitivamente com um acidente. É bom mostrar, quebrando o pescoço, a cabeça, etc., rachando tudo. Isso aí está muito suave. Como poderiam aprimorar tales nesse conceito, esclarecendo os riscos de uma motocicleta, mas principalmente como ajudar essas consciências a terem outras oportunidades de trabalho para o seu sustento? Afinal, são inúmeros trabalhadores que dependem da moto e muitos deles reconhecem os riscos que esse meio de transporte pode ocasionar a sua vida, mas não tem alternativa. Olha, já a pessoa sempre tem alternativa, isso é conversa fiada. Essas pessoas que dirigem moto são risco-maníacas, pré-suicidas. É isso que você tem que falar. E deixa desses essa suavidade, água com açúcar, de eufemismo que você está usando aqui. Isso não resolve nada. Tem que falar a realidade. Ó, você é risco maníaco,
Você é o para-choque do seu veículo. Você é um pré-suicida. Você quer se matar. Agora, ele fala assim, mas eu tenho a família. Então você chega lá e fala assim, por causa disso, não. Você me fala que eu vou lá falar com seus familiares, que se a sua mulher quer que você fica viúva, se os seus filhos querem ser órfãos, fala isso tudo na cara. Riscomania, acabou, é riscomania, não tem jeito de defender isso, não. Isso aí não tem saída. Agora, ó, eu digo outra coisa mais séria ainda. A pessoa vai passar fome debaixo da ponte durante 6 meses. Aí ela conserta a vida para o resto da vida, não vai morrer mais cedo. Agora, é um monte de gente morrendo prematuramente. Essa hora, assim, está morrendo uma opção de gente em cima da motoca. Como é que é? E o governo ajuda, as indústrias ajudam, a religião não fala nada, e a filosofia não diz nada disso, e por aí vai. Uma vergonheira. Agora, eu falo isso desde 1966. Alguns eu já resolvi, melhorei, estão vivendo até agora, estão vivos. Se tivesse da motoca, já tinha morrido há muito tempo. Mas outros não. Eu conheci vários que eu falei, eles morreram depois. Trabalhei um tempo na UTI, e na UTI, mais da metade das pessoas são acidentes de moto. Na UTI, são, que eu já na UTI, trabalhei. Aqui, e se enfoce. Agora, veja bem em São Paulo. Imagina. São Paulo, os médicos já não sabem o que fazer. Estão todo mundo assim, impactado com aquilo. E... assim, vão, começa a falar, fala na mídia, mete o pau. Eu falo isso desde 66. O que o pessoal não entende, eu já tive moto também, o que o pessoal não entende é que a moto foi feita para cair. Pois ela tem duas rodas. Tudo, mas eu já expliquei. Ela foi feita para cair. Com 260 quilos, ela fica com peso de 2 quilos então, quando ela está em alta velocidade. Pois é. Bateu numa pedrinha deste tamanho. Eu já vi dezenas de casos. E outra coisa, a maioria morreu. É porque o pessoal diz assim... Principalmente a Davidson. Harley Davidson, que é o máximo. Aquela lá, bolas, é a maior carrasca que existe, a Harley Davidson. O cara diz assim, eu nunca caí. Eu falei, espera que então, um o cara fala assim, não, a minha moto é diferente das outras, ela tem mais proteção, ela é mais forte, ela é maior. Ela se mata mais depressa, é isso que você quer dizer? Besteira isso tudo. Não adianta. Agora, o nosso amigo aí está muito assim, água com açúcar. Olha, macho. Vai usar testosterona, fala isso na cara, senão não adianta nada. Nós chamamos isso de impacto terapia, senão não adianta nada. E olha lá, mesmo você falando isso, uma porção vai morrer porque eles não vão te atender. Porque são viciados na moto. Estão viciados com vento na cara. Não tem jeito. Agora, gente, eu queria falar para vocês que eu estou aqui com um comparativo entre a mini tertúlia e a tertúlia do mês passado, mês de junho. Tem todo dia... Teve só um dia que não teve mini-tertúlia, porque havia um encontro voluntário do IPC. Então, a gente teve a mini-tertúlia lá com eles. Agora, o que, que se passa? Há umas coisas interessantes. Juntando aqui os dias, existem 5 dias que teve mais gente na mini-tertúlia do que na tertúlia. Chato, né, para vocês? Então, o primeiro dia foi uma quinta-feira, 21 de junho. O segundo dia foi um domingo, 24. O quarto dia, não, o terceiro dia foi uma quarta-feira, 27. E o último dia que teve mais gente foi na quinta-feira. Agora, as diferenças não são muito grandes. A que teve diferença maior de uma para outra foi o seguinte. No domingo 24 teve 139 na mini tertúlia e 103. Então a diferença foi de 36 pessoas, quer dizer, foi mais ou menos um terço. Do total da história, 139 para 133. Agora, o dia que teve mais gente foi o domingo 10 de junho, por causa do discurso aqui, o total deu 332 pessoas nas duas tertúlias. A segunda maior foi 287 pessoas nas duas tertúlias. Isso aqui, então, com isso a gente já tem uma noção como é o processo da mini tertúlia e da tertúlia titular, que a gente fala. Agora, ó, nós temos aqui o segundo simpósio de proexologia. Vai ser de 20 e 21 de outubro de 2012. Tem exatamente 16 professores. Ó, essa turma toda aqui é um verdadeiro elenco impressionante. São 16 pessoas ao todo. Entende?
Tem aqui a programação com as coisas todas. Se alguém quiser ver da Apex, está aqui. Vale a pena. Agora, ó, é de outubro. A pessoa é bom começar a pensar nisso desde já. Agora, quero mostrar outra coisa para vocês, que eu estou aqui com... Olha aqui. Tudo arrumadinho para a primeira jornada aí da consciência ometologia. Agora, ó, tem os dados todos aqui, inclusive uma caneta, que eu vou aparecer lá. Agora, vocês sabem que isso é depois de amanhã, né? Eu vou aparecer lá para discutir as coisas, mandar até um crachá para mim. E tem também aqui um pequeno local para você colocar os dados, inclusive com a folha em branco para anotar tudo aquilo que você não sabe, etc., ou aquilo que você sabe, não sei bem o que é. Depende do que é. De modo que tem tudo aí. Agora, aqui tá falando que me mandaram o crachá de convidado. Eu vou aparecer lá para brigar com a turma, seriamente, depois de amanhã. De modo que vocês já ficam sabendo o que é que se passa com isso tudo. Agora, nós temos aqui para verbetógrafo. No verbete... Ah, não, esse aqui é meu. Verbeto DAC, página 35. Para perfilologia, poderia ampliar o item 7, mega euforizadores. Sim, mega euforizadores são aqueles caras que fazem a euforização. Eu sou um deles. Esses é que são os caras. Eu não sei mais o que eu vou explicar disso. E ele mexe com isso. Se você não sabe, você sabe que você, todo dia você escreve para cá. Você sabe bem o que é a euforização. Então, vamos nessa. Professor, gostaria de algumas sugestões sobre a maneira de a preguiça. De que modo emagrecer rapidamente? Deve ser a maneira de combater a preguiça, deve ser, né? Eu penso que é isso. Olha, quer dizer que você tem preguiça de emagrecer? É isso? Deve ser isso. Pois é, fala aí para ele. Ele tá perguntando para mim, mas você que é especialista aqui hoje. Faz favor. Olha, ele quer emagrecer rapidamente. Uma maneira de vencer a preguiça é aquilo que o professor Valdo fala muito, né? Esteira aeróbica, vergonha na cara, exercício físico, banho atlético e outras coisas mais. E não tem jeito. É se arrasar e você. E fazer. Por exemplo, sua avó, não adianta ela fazer exercício para te ajudar. É você que tem que fazer. É a vovozinha, não adianta. Agora, para você, laboratoriologia, página 2, segunda linha. O laboratório conscienciológico da sinalética, energética e parapsíquica. Sou jejuno e gostaria que a verbetóloga explicasse de que modo esse laboratório relaciona-se com a coluna vertebral e descrevesse rapidamente como funciona esse laboratório. Entende? Olha, é o da sinalética, energética e parapsíquica. Olha, a sinalética, energética e parapsíquica é o conjunto dos sinais parapsíquicos que você vai manifestar no seu soma e que significam algo para você em relação à interação sua com a multidimensionalidade. E através desses sinais, você, vamos dizer assim, você toma atitudes mais assertivas do ponto de vista parapsíquico. E qual a relação disso com a coluna? É que quando você começa a trabalhar mais o estado vibracional, começa a mobilizar as energias e desbloquear mais o seu holochakra, você fica mais atento a sinais e a coluna é um dos eixos principais, né, de, vamos dizer assim, de conexão chakral. Então, fica mais fácil de você perceber as sinaléticas, né, os sinais que podem ser assim, de A a Z. Pode ser um arrepio, né, pode ser um arrepio na própria coluna, pode ser um zumbido no ouvido, enfim. Uma série de sinais que você vai estudar e vai identificar como sendo de amparador, de assediador ou de guia cego, assim, basicamente, né? Só para dar uma visão geral. Mas vale a pena olhar a enciclopédia, que tem muita coisa sobre sinalética. Sim? Jorge, que não há. Na parafatologia, você poderia expandir um pouquinho as descompensações do umbilico chakra interferindo no equilíbrio da coluna vertebral? Sim, eu comentei isso logo no início, eu vou falar novamente. Eu citei aqui duas descompensações que eu acho assim, as mais sérias e, né, vamos dizer assim, mais gritantes, que é a própria condição da obesidade e da questão da magreza extrema, né?
E isso vai descompensar de que maneira? A obesidade vai gerar compensações na coluna, que vão prejudicar, vão causar problemas, vão causar degenerações, podem aumentar essas degenerações. E a magreza também, né, a pessoa que é caquética, né, está desnutrida, ela vai também apresentar uma dificuldade de estruturar a postura, de manter a postura correta e pode ficar realmente, né, solta, né, a postura fica totalmente desleixada. Então, mas aí na questão do umbílico chakra em si... Mas isso... Isso que eu quero entender. Energeticamente, o que, que ocorre nesse caso? É, isso tem... O que a base desse processo todo é a descompensação da pessoa do umbílico chakra, entende? Ah, então, quer dizer, o processo de... A alimentação dela tá descompensada. Tá, até comentei que pode estar relacionado a processos emocionais também, né? Principalmente o medo. O medo tem muito a ver com o umbílico chakra. Né, medos, ansiedades, nervosismo, a pessoa não absorve muito bem os alimentos, né, no caso da pessoa muito magra, ou às vezes em excesso, né, como é a questão da obesidade. Muitas vezes, se você for analisar, for fazer a pesquisa do traço, de por que, que a pessoa tem aquele soma daquele jeito, tem relação com descompensações no umbilico-chakra. Tá, e mais uma questão só. Uhum. Você chegou nesse período todo teu de experiência, pegar algum caso que a pessoa tivesse uma relação com a vida passada na coluna dela nessa vida? Alguma coisa que veio, como diz o professor Valdo, da paragenética e que interferiu diretamente na coluna dela? Olha, eu tenho algumas hipóteses, né? Eu não posso dizer para você que é, né? Porque realmente eu não tive uma retrocognição, mas já aconteceu o caso, sim, de começar a trabalhar com a pessoa, às vezes até... Você está trabalhando o alongamento mais profundo, aí a pessoa começa a ter memórias emocionais de aspectos que ela atribui a outra vida. Né? Às vezes ela comenta assim, nossa, mas me veio um negócio estranho aqui agora, né? uma memória que eu nunca tive, às vezes dessa vida mesmo, ou às vezes de outras vidas. Né? Então, pode acontecer sim, né? Pescoço, às vezes é comum, pessoal, quando a gente trata pescoço, a pessoa relatar, né, desconforto em determinados movimentos e, às vezes, associa isso a algum processo no pescoço, algum ferimento, enfim. Né? Tem isso, sim, já percebi isso. Agora, vício é uma coisa terrível, é um mau hábito. Quem tem razão é os portugueses do dicionário. Eu vou ler para vocês. O cachaceiro passa mais tempo sem beber água que o camelo. Essa é terrível. Essa eu não conhecia. É água que passarinho não bebe. É lá de Portugal. Chamada água que passarinho não bebe. Mas é água de passarinho, é cachaça, está certo. Né? Terrível isso, né? Michele, eu tenho uma questão ali. Eu pratiquei muitos anos yoga. E será que tem relação certos asanas com a questão da coluna, que eu tive um problema sério, que eu tive, inclusive, fazer cirurgia. Você quer saber, os asanas são as posturas da yoga, né? As posturas de yoga, porque tem certas posturas que realmente, inicialmente, eram muito difíceis. Depois, com treino, consegui, meu corpo era um rolinho. Eu tinha uma flexibilidade muito grande. E, simplesmente, depois dos 48, depois da menopausa, é que intensificou a dor na coluna e de tal forma que surgiram hérnias de disco. Eu tive que fazer a cirurgia porque não havia mais outra alternativa. Eu tenho sempre em mente, quando alguém me pergunta a respeito de yoga, será que tem relação ou não tem? Mas relação que você quer dizer, essa relação tem, né? Porque o exercício que mexe na coluna vai movimentar a coluna. É. Né? Mas relação que você quer dizer, se tem, talvez tenha provocado? É, que tenha provocado, que poderia ser uma das causas. Olha, eu particularmente, eu acho que não. Tá? Eu acho que não. Por que, que eu acho que não? Porque determinados movimentos que você faz, como exercícios de yoga, se você já tem algum problema, até que pode até aumentar, dependendo dos movimentos. Mas se você não tem problema, ele não vai te prejudicar. Por quê? Porque nosso corpo ele é feito para se movimentar. Sim. Né? Eu não conheço a fundo a yoga, mas eu conheço alguns movimentos
E não tem nada contra, não, particularmente não tenho nada contra uma pessoa saudável. Agora tem que ver o quê? A vida da pessoa. Agora não vou pegar nem o seu caso, vou pegar de maneira geral, né? Como que é a vida dessa pessoa? Quais são os hábitos de vida dela? Como que ela fica na postura dela ao longo do dia? Isso, às vezes, vai somando e vai somando com o exercício da yoga, pode até aumentar, entende? Tá certo. Por exemplo, hérnia. Hérnia de disco é, assim, as coisas mais comuns hoje em dia, é das doenças que mais gera visitas aos ortopedistas, visitas aos consultórios médicos de maneira geral. Tem até uma estatística aqui no Verbete que fala, né, que está em quinto lugar, né, as visitas dos consultórios médicos por dor, né, nas costas, dores de coluna. E a base, assim, dessas dores de coluna são hérnias de disco. As hérnias de disco, gente, elas começam com um desvio postural, com um descuido postural, né? Então, a base desse problema, que daqui a pouco pode gerar até uma cirurgia lá na frente, começa com isso, entende? Então, tem que ver, assim, mais coisa, né? Não é só a yoga que vai provocar, entendeu? Tá certo. Você podia comentar em mitologia o primeiro e o último mito? O mito de todas as dores da coluna sempre serem causadas por patologia grave. É, na verdade, assim, as dores na coluna, a maior parte delas são problemas mecânicos, posturais, que vão, com o tempo, gerando deslocamentos na coluna. Tá? Mas isso não é patologia grave, não é uma doença grave. Doença grave é o quê? É uma osteoartrite, né? um problema de canal neural estreitado, né, um problema, às vezes, mais sério de tumor, enfim, problemas ou infecção, sabe? Problemas reumáticos, isso é doença. Esses outros tipos de problemas são problemas adaptativos. A maior parte das dores, cerca de 80% delas, são problemas decorrentes de maus hábitos posturais. Por isso é tão, tão sério, né? Exigiria uma reeducação maior, um investimento maior em termos de saúde pública, para que a gente possa prevenir, né? A gente, há muitos anos atrás, não se tinha o hábito de escovar dente diariamente, 3-4 vezes por dia. Foi feita uma campanha grande do ponto de vista de saúde pública, as pessoas começaram a ter esse hábito de escovar dente. Então, as pessoas precisam também, assim como elas escovam dente diariamente, cuidar da postura diariamente, né? Ter o hábito postural adequado, não só quando tem dor ou que chega perto do fisioterapeuta, né? Aí arruma a postura, né? Hoje a gente estava brincando aqui que hoje todo mundo ia sentar certo na tertúlia, né? Tá cheio de fisioterapeuta aqui. Mas não é, né, o certo, né? O processo, assim, de cuidar mesmo da saúde do ponto de vista de profilaxia é o ideal, né? E o último também. E o último, o mito do alinhamento perfeito da coluna vertebral. Eu tenho aí 7 anos, aproximadamente, de trabalho clínico, já atendi, sei lá, deve estar próximo de 500 pessoas, né? Eu nunca vi até hoje uma coluna perfeita. Não sei se minhas colegas já viram. Não existe. Não existe, né? Então, quer dizer, na verdade, a gente aprende a buscar isso na faculdade, né? A gente estuda para a gente fazer uma avaliação postural buscando achar uma simetria, mas isso não existe, né? O que existe é um equilíbrio dinâmico, né? Agora, a outra expressão que eles usam é o seguinte: uma pessoa adulta sempre tem doença, no mínimo da coluna. É assim que eles falam. Mas olha, jovem também, eu nunca vi pessoa que tem perfeita coluna, toda alinhadinha. Agora, é normal ter um pouco de desvio. Lá na praia de Ipanema, que tem um povo mais avançadinho do Brasil, então a turma andava. Então eu falei assim: vamos ver hoje qual a média que tem de pessoa que anda certa. Às vezes você encontrava 3 durante o dia todo. A maioria anda errado. Um cara que é implicado com isso é o Wagner Alegretti, ele via isso lá falando. Todo mundo andando errado.
Eu tenho vontade de fazer, eu acho que eu vou fazer um verbete sobre marcha aí. É, vale a pena, é sobre a marcha, marcha humana, uhum. Vale a pena, caminhada. Uhum. Eu já falei isso em dezenas de cursos meus no Brasil e no exterior, mostrando como é que a pessoa anda, os filmes americanos, a vergonha aquilo tudo. No curso para semiologia, né, a gente fez lá uma experiência de marcha, colocamos todo mundo para andar. Não, agora foi eu muito... já imitava até a marcha anserina da mulher que, daquelas antigas que fazia o parto e abria os processos da conexão na pelve, então ela anda igual pato, a mulher. Que também é sério, tem muita gente que anda igual pato e não teve nada de parto. É pata sem parto, entende? Isso aí é impressionante. Caminhada, marcha, é uma coisa muito séria. Lá na Socila eu falava com eles, a primeira coisa que vocês têm que ensinar, a primeira lição é a moça andar direito, que é a top model. Ela tem que saber andar certinha. Entende? Geralmente colocam um pé na frente do outro. Então, isso aí é importantíssimo. Agora, o povo que ia lá era muita moça, lá na Ipanema, entende? A turma para casar. Como eu trabalhava com isso, eu tinha que falar tudo. Agora, uma das coisas que eu fazia era o seguinte, eu tratava da mulher, depois eu falava assim, agora anda aí no corredor. E a gente saía do consultório, pela, anda daqui até lá e volta. Aí eu analisava a pessoa, falava assim, não adiantou nada, eu te ia arrumar. Você agora vai ter que arrumar, sabe, as esquadrias. Então mostrava tudo como é que era. Depois agora, fazia a pessoa sentar. Como é que você senta? Tudo. É interessante que a pessoa, às vezes, não sabe perceber o jeito que ela anda, né? Agora, ó, no interior, pelas minhas observações, quem tinha maior problema de coluna eram as moças. Principalmente aquela que já começava tudo. Então, na hora de almoçar e jantar, que a gente via a pessoa toda encolhida. E aquilo é um problema. Hoje tem uns aparelhos que eles colocam, né? A pessoa ficar dura e tal. É. Isso, às vezes, ajuda. Agora aqui, a verbetógrafa. Em parafatologia, página 2, quarta linha, de baixo para cima. Poderia relacionar o autodomínio energossomático com o autodomínio do soma, ajudando na interpretação dos parafenômenos? É, a questão do autodomínio energossomático é a pessoa entender o funcionamento das energias no corpo dela, né? Então ela precisa entender como que é fazer um dicionário pessoal das manifestações energéticas dela, do corpo dela, e assim ela pode também provocar esses fenômenos e ampliar a percepção dela dos fenômenos energéticos para que ela amplie a conexão dela com a multidimensionalidade. E o autodomínio do soma, ajudando na interpretação dos parafenômenos, é a base, né? A pessoa precisa entender primeiro o que, que ela sente, o que, que ela tem, as idiosincrasias do soma dela, para ela interpretar os parafenômenos. Né? Isso vamos dizer assim, é uma das bases, né? Para ela conseguir interpretar de maneira mais assertiva e não fazer uma confusão, né? Que a gente, às vezes, acontece, a gente percebe isso em muitos cursos, a gente percebe a confusão que as pessoas fazem, né, com sintomas físicos e sintomas ou sinais parapsíquicos. Né? Enfermidades, número 12, página 5. A que se refere este desarranjo? É a desestrutura propriamente dita da coluna ou seria outra coisa? Por exemplo, algum efeito causado por falta de postura? O desarranjo intestinal poderia ser entendido também como efeito desta síndrome? Pode aprofundar esse assunto? Não, desarranjo intestinal não tem nada a ver com isso. Nós estamos falando aqui de mecânico, né? Da parte de... Mas é bom fazer a pergunta. Não, porque né? O povo que tem, às vezes, processo de... Deve ser isso que ela está pensando. É. Que tem problema de apêndice, anda de um lado segurando assim. Às vezes tem. Na verdade, o nome desarranjo é uma síndrome, vou ler aqui só para a gente entender. Deformação mecânica causada por ruptura anatômica ou deslocamento interno do segmento do movimento, resultando em dor e limitação funcional. Tudo começa com um processo de postura errada. Né? A pessoa faz uma postura, por exemplo, né? Fica muito assim. A gente observa muita gente que fica todo inclinado para frente, o pescoço deslocado para frente.
Com o tempo, isso vai provocando deslocamento das estruturas moles que tem, principalmente do disco. Na verdade, a hérnia de disco, o nome correto dela é desarranjo. Por quê? Porque internamente o arranjo articular ele se modifica em função de uma postura inadequada. Então, na verdade, uma grande parte das dores ocorre em função dessa desarmonia do arranjo articular, né? Poderia dizer qual o melhor exercício físico para quem tem osteopenia no fêmur? Pular corda é recomendável? E sobre calçados, qual o melhor, salto alto ou baixinho? Quem está pedindo é uma senhora com 56 anos. Olha, hoje em dia tem se falado que a partir dos 50 anos a pessoa se torna mais importante ainda fazer exercício. Claro, todos precisam fazer exercício, né? Mas o corpo jovem, quando você não faz exercício, ele não te dá tanto problema quanto o soma mais senil. Então, é necessário fazer muito exercício. O mais indicado, no caso da osteopenia, é realmente a esteira. A maior parte das pessoas pode fazer esteira. Por isso que a gente fala na esteira. Por quê? Tudo que tem de osteopenia, as pesquisas hoje em dia elas mostram, para você parar de perder cálcio no osso, você precisa de um certo impacto no osso, né? Esse impacto não é um impacto que vai gerar problemas sérios. A gente não está falando aqui de sair pulando, né? Enfim. Mas o impacto que faz essa vibração no osso ajuda a fazer a deposição de cálcio no osso. Então, isso é importante para a pessoa, porque o hormônio tem jeito de você, né? Às vezes, até faz a reposição. Mas é importante, então, fazer esse tipo de exercício. Quanto ao salto, eu acho que, assim, ó, minha opinião, eu não sou muito radical do ponto de vista de salto. Eu sou contra a pessoa que só usa salto alto. Tá? Esse tipo de configuração faz uma alteração importante na coluna, vai dar problema, não tem jeito. Mas, eventualmente, você precisa colocar um salto. Você tem que, às vezes, ir numa festa, né? Mulher, principalmente, quer colocar um salto, não tem o menor problema. Você vai lá, coloca o salto, no dia seguinte você volta para a sua vida, desce do salto, né? Não permanece lá no salto, né? Mas o melhor mesmo é de 3 a 5 centímetros. Para o dia a dia, para o cotidiano, não mais que isso, tá? Essa é, pelo menos, a minha visão. Gostaria que o professor explicasse, por gentileza, a diferença entre autoculpa e o autoimperdoamento sadio. Como posso mudar minhas posturas deixando a autoculpa, que abre as portas para o assédio, e passar para o autoimperdoamento sadio e evolutivo? Olha, é um processo que nós estamos falando aí de vergonha na cara, né? Você, por exemplo, você já sabe tudo o que é uma coisa e o que é outra. Então, veja sua postura, como é que você pensa. Olha bem qual é o equilíbrio da sua autopensalidade. Como é que você pensa nisso? Agora, veja as suas emoções e o passado. O problema todo é o seguinte, perdoa todo mundo, não reclama mais nada, não se queixe da história e procure ajudar. Siga o povo, que às vezes você já teve autoculpa a respeito daquela turma. Então, siga essa turma, ajuda naquilo que você puder. Isso é a melhor coisa que se faz. Agora, temos que perdoar até antecipadamente. Às vezes é o melhor, para tudo, para a pessoa evoluir. Senão, interprisão grupo kármica, que a gente tem que evitar. Michele, é Silvana aqui no B. Sim. Na página 2, parafatologia, na sexta linha, de baixo para cima, se você ainda não falou, a postura durante a TENEPES, e em seguida, na terceira linha também, de baixo para cima, falar um pouquinho das exteriorizações energéticas feitas pelo EPICOM durante a CP2. Você pode falar um pouquinho sobre isso? Sim. É a postura durante a TENEPES, né? E essa questão da postura durante a TENEPES, por que eu coloquei isso aqui? Porque é uma postura que você precisa relaxar. Então, buscar manter um pouco mais confortável, né, o mais confortável possível, desde que não prejudique a coluna. Por que que eu falo isso? Eu já reparei em mim e em outras pessoas que determinadas posições do braço que você coloca, né, ou às vezes do jeito que você deixa a coluna,
pode prejudicar. E você, às vezes, termina até NEPS, no dia seguinte você está com dor. Tá? Então, isso é bem importante de se observar, a gente cuidar, né, deixar assim de uma forma bem ergonômica, né, manter a curva lombar, né, levemente, não deixar o pescoço muito inclinado para frente, também favorece aí, né, a melhor conexão aí dos amparadores e você não vai ter problema. Depois você não vai confundir sintomas, né? Você pode confundir, achar que você está tendo um acoplamento mais doentio e às vezes é problema de postura mesmo, durante a TENEPS. E a condição aqui da esterilização energética feita pelo EPICOM na região da coluna vertebral no aluno do curso ECP2. Eu coloquei isso aqui porque já me chamou a atenção, tá, algumas situações onde a esterilização é feita de maneira muito intensa. Às vezes é tão forte ali naquela região da coluna que é orientado que o aluno faça prescrição de 3 dias. As hipóteses a gente tem que levantar, tem que estudar mais, né? Mas eu vejo que a interferência da energização na coluna, ela acaba interferindo muito no sistema nervoso autônomo da pessoa, em função do que acontece ali, de todo o processo da assistência que é feito, e acaba que a pessoa precisa de repouso mesmo, ficar muito mais quieta, porque fica muito desconhecido. Tem pessoas que pensam assim que não vai dar nada, não tem problema, não, eu estou ótimo, estou me sentindo... Mas, às vezes, a hora que ela menos espera, ela tem um desequilíbrio, ela pode, às vezes, cair. Então, a gente percebe essa energização intensa interferindo nessas condições, tá? Por isso eu citei. Obrigada, Michele. Michele, página 2, aqui, parafatologia, segunda linha, o EV potencializado a partir da coluna vertebral. Tá, isso aqui a gente também, eu já vivenciei isso e coloquei, porque eu achei interessante de, né, pensar um pouco, eu fico testando, né, as coisas comigo, né, eu gosto de inventar moda, às vezes. E aí eu achei interessante o resultado e a potencialização da circulação de energias e buscando o estado vibracional feita via coluna vertebral, né, você... focar na sua coluna vertebral e circular as energias e a potencialização feita através dessa manobra, ela é muito, muito grande, entendeu? É, praticamente, eu vou fazer uma comparação com a técnica que é usada pelo esfenoide, né? É como se fosse um eixo energético que você mobiliza e que você aciona e daquilo dá uma expandida muito forte, tá? Seria isso. Sino B. Página 3, sindromologia, você fala da síndrome da dispersão consciencial. Daí eu queria saber qual a relação que você faz dessa síndrome com a coluna vertebral. Você já viu a pessoa inquieta? Tem gente que é assim, que é muito inquieto, né? Então, eu fiz associação com isso, entendeu? Então, quer dizer, a pessoa não para, né? Fica se mexendo, fica o tempo todo... E vale a pena até dar uma olhada na bibliografia que eu coloquei dos 700 experimentos, que tem relação com isso, tá? Parece que não tem, mas tem sim. Aqui nos 700 experimentos, na página 217, dá uma olhada lá, que você vai ver o teste lá sobre a sua interação extrafísica. É bem interessante, porque as perguntas que são feitas nesse teste são perguntas muito interessantes, no sentido assim, você sabe sentar? Você sabe sentar e ficar parado? Você sabe sentar, ficar parado e atento às ocorrências energéticas? Então, por isso que eu coloquei, entendeu? A síndrome da dispersão com essa questão da psicomotricidade muito, né, exacerbada, pessoa muito elétrica, tá? Nesse sentido. Michele, na página 3, em polinomiologia, o último polinômio. O último polinômio, um polinômio pulso sanguíneo, pulsação energética, energosfera ou holosfera. E também queria que você comentasse também a questão da tanatofobia. Da o quê? Tanatofobia. Tanatofobia, tá. A polinomiologia, né? O polinômio... pulso sanguíneo, pulsação energética, energosfera, holosfera. Eu, às vezes, observo que determinadas condições
onde tem uma estase sanguínea ou uma interrupção no fluxo sanguíneo, diminui, né, o processo energético. Então, muitas vezes, por exemplo, vamos pensar no exercício físico, né? Você consegue um aumento do fluxo energético, aumento da pulsação sanguínea, né? Que favorece também a pulsação energética, coloca a pessoa um pouco mais vibrante do ponto de vista das energias. Associado a isso, a energosfera da pessoa e a holosfera, ou seja, toda a pensenidade da pessoa. Então, isso, saber conciliar, né, essas coisas, essas questões aí de movimentação holossomática, partindo desde lá da circulação sanguínea, para você conseguir um desbloqueio e um aumento, né, da vibração ou do vigor, né, da própria holosfera. E o outro, a questão da tanatofobia. Eu coloquei aqui a tanatofobia, por quê? Por conta que, às vezes, tem pessoas que têm um certo receio, né? Tem o receio que, lá no fundo, tem um medo forte de se movimentar ou de fazer mudanças na própria vida em função dessa tanatofobia, né? Então, acaba acontecendo o quê? Uma comodidade ou uma estagnação, né, na vida da pessoa em função do medo de tomar uma atitude. Por quê? Porque às vezes tem uma dor muito aguda que atrapalha a pessoa, entende? Então foi nesse sentido que eu coloquei. Aqui, o abuso do açúcar ajuda na interfere na calcificação ou descalcificação? O abuso do açúcar? Olha, o diabetes influencia, né? O diabetes, quando a pessoa tem diabetes mellitus, né, interfere na cicatrização e na recuperação das doenças. Agora, em relação ao cálcio, nunca ouvi falar. Já ouviu falar alguma coisa? Nunca ouvi falar, não. Aqui na página 6, na terapeuticologia, no item 2, responsabilidade dividida, eu queria assim que você falasse um pouco da tua experiência em relação ao mito da heterocura, uhum, que na verdade é mais ou menos isso que você está querendo falar aqui. Porque na prática, eu vejo que as pessoas muitas vezes esperam uma cura milagrosa, quando na verdade elas querem que alguém faça por elas, né, uma terapêutica que tire todo o problema dela, uhum, sem que ela faça uma mudança de hábitos. Isso, para mim, é o mais difícil, uhum, né, assim, na prática. Como que você vê, o que você identifica? Uhum. Atualmente, eu não vejo outra forma. Eu até assim, sou muito franca ao conversar com os pacientes, com as pessoas que vão na clínica, que a responsabilidade minha é de fazer um diagnóstico mecânico, né, de orientar o que é necessário fazer para a recuperação daquela função, mas a responsabilidade por fazer aquilo é totalmente do paciente, totalmente. Né, eu vejo assim que a gente precisa da ajuda, né, do terapeuta, isso é importante, mas o terapeuta ele acaba sendo um mediador, né, ele acaba sendo um mediador entre a pessoa e ela mesma. Né, eu brinco que a gente conhece mais o soma, a gente tem mais variedade, a gente já conheceu, já viu tanto corpo, tanta coluna diferente, tanto funcionamento diferente. A hora que a pessoa chega, a gente já tem uma noção. Apresentou lá 3, 4 coisas, você já sabe o caminho a ser tomado. Mas fazer as coisas, se a pessoa não faz, não vai melhorar. Né? Às vezes tem pessoas que às vezes chegam no consultório. Até ultimamente eu não tenho tido muitos casos como esse, mas antigamente tinha mais. Que chegavam e às vezes realmente queriam que você fosse lá, mas você não faz uma massagem aqui que vai aliviar? Eu falo assim, ó, até sei fazer, mas não é isso que vai resolver o seu problema. Então, a minha opção é de ajudar você a resolver o problema. Né? Então, quer dizer, determinadas modalidades mais passivas, elas têm que ser vistas com muita calma, muito critério, muita atenção, porque a tendência é recidivar, é voltar a acontecer aquele problema. Então, se a pessoa não se reeduca,
Não tem, não há milagre, não vai resolver o problema. Sim, você trata o sintoma, né? É. Apenas, não reverte o quadro, né? Ô, Michele, página 2, principiologia, o princípio dos 4 P's, a prevenção, precaução, prudência e proteção. Eu queria que você fizesse uma correlação disso com a quinta linha, de baixo para cima, da fatologia, o sapato, a cadeira e o colchão, sendo os principais elementos fixadores de posturas. Tá certo. Então, aqui, os 4 P's, prevenção, precaução, prudência, proteção. É bem interessante você saber, deixar assim, ficar muito claro para você o que faz mal. Às vezes, as pessoas elas têm medo de coisas que não fazem mal para elas, entende? Mas por quê? Porque, às vezes, elas, por alguma eventualidade na vida, elas tiveram uma lesão em função de um movimento, mas não foi aquele movimento que gerou o problema. Às vezes, foi uma série de outras posturas, entendeu? Posturas erradas que foi culminar naquilo. Então, esse principiologia, né, esse princípio, é muito interessante quando associado ao discernimento. Né? Então, você ter uma profilaxia em cima do que realmente faz mal. E, assim, regra geral, o que faz mal? Sentar errado. Entende? Eu falo assim, sem sombra de dúvida, sem medo de errar. Sentar errado é uma das maiores causas de dor, de problemas sérios na coluna, de cirurgias na coluna, entende? Isso é bem importante de levar em consideração. E aí eu achei interessante você ter perguntado e associado aos apoios, né? Sapato, cadeira e colchão. São os principais suportes que a gente tem. Em geral, você vai encontrar cadeiras muito ruins. Você não pode depender delas para você sentar certo, entende? Então, independente da cadeira que você sentar, você vai ter que recrutar sua musculatura para sentar certo. Você tem que adquirir habilidade para isso, né? Com o tempo, a sua musculatura ela responde e você senta tranquilamente, certo? Em qualquer lugar, entendeu? Então, é essa escolha, né, do que você senta, do que você calça, do colchão, né, para você ter essa segurança e essas precauções aqui, profilaxia, muito interessante. Participei de terreiro de Umbanda durante 10 anos, aqui na minha cidade, na chamada Umbanda Branca. Faz também alguns anos que a deixei. Tenho levado a efeito exercício técnico do Estado Vibracional e não tenho conseguido sua instalação. Estou insistindo, conforme o senhor nos orienta. Será que esse fato é o motivo dos bloqueios? Ultimamente não tenho conseguido fazer também projeções, mesmo esporádicas e involuntárias. O que tenho que fazer? Gostaria de saber também se há possibilidade para eu desenvolver a vidência na vigília física, participando de algum laboratório aí no CIEC. Sim, o acoplamentar foi feito para isso. Agora, o que o senhor poderia comentar? Olha, isso aí é o seguinte, se você já faz alguns anos que deixou, se examinasse, o povo ainda está atrás de você. Agora, o problema todo é o seguinte, com o estado vibracional, você, quem manda no seu corpo é você, ninguém vai mandar. Você não pode deixar que venha consciex para influenciar sobre você. Agora, aqui nós temos vários cursos que ajudam o processo da vidência. E você poderia passar por algum dos laboratórios para ficar livre desse processo, desse autoassédio e heteroassédio que você passa. Por que os dentes do siso causam tantos problemas? Eu extraí os inferiores. Será preciso também tirar os superiores, mesmo sem eles estarem doendo? Olha, aí quem tem que ver é o odontólogo, o dentista. Ele tem que examinar e ver o que, que se passa. Se você extraiu, devia ser por motivo. Agora tem que ver se os superiores precisam. A gente extrai dente quando tem um motivo correto da fisiologia e da saúde da pessoa. São fatos evidentes tudo que o senhor falou sobre a questão das motos. Porém, qual é a grande questão que está por trás da riscomania da sociedade humana atual? Nós somos uma espécie que se mantém constantemente num processo parapsíquico patológico há vários milênios? Como exemplo, muitos desenvolvimentos da medicina surgiram no horror da guerra e suas invenções.
nesse amplo sentido, que falta a coluna vertebral evolucionária humana. Podemos ter controle sobre isso? Ou estamos à mercê de programas evolucionários maiores? Não, vamos entender uma coisa. Por exemplo, sempre se permitiu, e eles achavam até bonito, as mulheres até faziam pose com o processo de fumar. Hoje isso está caindo de moda, o povo já está combatendo, já não se pode fumar em qualquer lugar. Então, isso vai ter que acontecer com a moto, com a asa delta, entende? E uma série de bobagens que o povo faz aí. Isso vai, faz parte do serviço, mas é com o tempo, pouco a pouco. Por exemplo, agora, de vez em quando eles querem entrar e regredir. Então, eles estão combatendo o cigarro e tem gente favorável à maconha. Quer dizer, vão sair do espeto, cair na brasa ou no incêndio. Vai piorar mais a situação. Entende? Então, isso nós temos que ver. Por exemplo, esse caso dessas lâmpadas. Agora estão querendo julgar a LED no lugar. A LED não faz mal. Mas essas aí são perigosíssimas e dão câncer. Eu tive um câncer por causa disso. Então, isso tudo é fase. A turma acaba caindo em si com o tempo. Estou estudando o conscienciograma e na página 21 o senhor destaca que a própria história humana ainda ignora as leis matemáticas que regem os encadeamentos dos fatos. Não ficou muito claro para mim, principalmente o que norteia o que seria real significado das leis matemáticas, pois sempre acho bastante complicado utilizar termo matemático para questões multidimensionais. O senhor poderia esclarecer mais um pouco? Sim. O problema todo que eu quero dizer é o seguinte. A matemática não dirige o cosmos. Isso é coisa de matemática e processo da física. Isso eu acho que nem a nossa Rosa Nader pensa desse jeito. Mas a matemática é importante para a pessoa se disciplinar e se organizar. Então, o que, que se passa? Se a pessoa começar a estudar as leis matemáticas, ela vai ver que alguns fatos obedecem determinadas leis. É o que eu estou falando aí a respeito do cigarro. Veja bem há quanto tempo que o povo fuma. Agora, nesse século, o povo está começando a combater isso. Então, há um problema matemático que fez a média do povo chegar a essa conclusão. Agora, veja, o que é que não se teve que combater em matéria de indústria? A indústria do fumo, do tabagismo, a tabacaria, esse negócio todo, o povo que vive disso... Quanto tempo, quantas gerações, quanta luta e guerra já teve por causa disso? Agora o negócio está caindo. Mas, em compensação, nós estamos vivendo uma época do crack, que mata em pouco tempo. É questão de semanas, pode matar uma criança aí, em pouco tempo. Então, essas leis matemáticas nós temos que estudar. Por exemplo, a matemática aplicada na cronêmica, na cronologia, é uma coisa séria. Quanto tempo que demora pela sua vida? Por exemplo, estudar uma estatística matemática da pessoa que fuma com aquela que não fuma. Quanto tempo a outra conseguiu sobreviver e por quê? Então, sob esse aspecto, é importante o encadeamento dos fatos. Agora, nós temos que lembrar o seguinte, essas leis matemáticas não dirigem realmente o processo multidimensional. Mas, veja, nem o calendário gregoriano que dirige a nossa vida, as consciências avançadas não seguem o calendário gregoriano. Elas obedecem, vê a questão do calendário gregoriano, como diz respeito à nossa vida, mas não tem nada a ver com isso. Então, o problema todo da matemática tem que ver onde se aplica, de que modo se aplica, o nível que se aplica, a qualidade da equação matemática que está sendo empreendida. Mas agora, também não é uma coisa de julgar fora. Senão, nós vamos julgar fora a aritmética, vamos julgar fora a divisão, a multiplicação, a soma, a subtração, como é que fica? Isso tudo tem que ser visto. Você não acha? Essa semana, você fala em matemática, né? Essa semana eu estava vendo um artigo que fala que a pessoa que anda 15 minutos todo dia, ela tem mais 5 anos de vida no final. Pois é. Aumenta em termos, assim, probabilidade de 5 anos a mais de vida. Exercício diário, 15 minutos. Não, e agora, tudo que você faz, você está ajudando muita gente. E o que você faz aí com a sua especialidade ajuda demais. Olha só, só de eu falar aqui que eu resolvi falar, porque o enumerador falou para eu dizer, o negócio da técnica do agachamento, isso criou um rebuliço. Um monte de gente tem perguntado, escreve para mim. Teve gente que falou para mim no consultório. Ah, foi? Foi. Então, está vendo? Foi.
Agora veja, como é que o povo ignora isso? Como é que a mídia não entra nessas coisas? Agora, precisa escrever sobre isso. Valdo, e a quantidade de dinheiro gasto em função de não se falar disso, entende? Pois é. Agora, o que eu vejo é o seguinte, a gente tem que falar muito a respeito dos joelhos. É. Hoje já tem, aqui em Foz mesmo, tem uma clínica só de joelhos, você sabe. Tem. Uhum. Agora, o joelho é uma coisa muito séria, principalmente uma pessoa que começa a entrar na terceira idade, quarta idade. Então, o problema é a desidratação dos membros inferiores das pernas. Uhum. Isso aí atinge o processo, uhum, entende, dos joelhos, muito seriamente. Agora, essa técnica do agachamento, toda pessoa que entrasse aqui, às vezes me dá vontade de fazer umas coisas dessas. Então, vai ter um lugar ali que a pessoa que entrar tem que agachar de qualquer maneira. E lá, a hora que ela agachar, ela ia ler. Use a técnica do agachamento. Se você estralou, entende? Se fez barulho, é estralar, que o povo chamava, né? Que é o barulho do, uhum, entende? Estralo. Então, se você estralou, você precisa fazer a técnica do agachamento. Agora, fazer todo mundo agachar para ver o que, que deu. É, é. Eu garanto para vocês que o número da turma que vai estalar na hora que descer vai ser de mais de 20% do povo. Um monte. É. Isso é batata. É. Pois é. Agora, tinha que ter uma pessoa, um urubu servando como é que é, para ver o estalo. O é. Que deu? Agora, antigamente, esse chamado não era estalo, era estralo, estralar, estralou, entende? Agora, gente, isso é um fato. A pessoa fora de forma, ela estala. Agora, quando estala, é muito chato, porque isso mostra que a sinóvia está mais seca, não está faltando água, a pessoa está desidratada. Então, o caminho dela é a UTI, entende? Michele, agora, isso é terrível. Michele, agora, aqui no ar. Tem que explicar essa realidade. Eu queria pegar agora, o ideal seria ela passar e ali, de qualquer maneira, obrigada a agachar. Aí já ia ajudar. Não, Valdo, podia fazer assim, ó, dobra para frente, é, dobra para trás e isso, agacha. É. É o teste. É, não, é o melhor. Agora, tem gente que chegou para mim e falou assim, vem cá, você fala para o povo usar aí e segurar na pia, mas às vezes a pia é fraca, não aguenta a pessoa. Fala assim, ela vai saber. Que pia que ela arranjou. Então, ela, antes de consertar as pernas, conserta a pia. Pois é, de mesmo. Tem que ver. Agora, tem que segurar para ela não cair. É, entendeu? É diferente. Michele, aqui no ar, pegando o gancho do professor Valdo, aqui na maniologia, eu tenho duas questões. Essa aqui, a mania errada de estralar a coluna, eu queria primeiro fazer aí uma entrada no assunto, que alguns profissionais, tipo shiatsu, fazem isso para relaxar a coluna. Eu queria até entender, realmente é errado os profissionais, aliás, nós, os profissionais, ou só nós que fazemos da maneira errada? Olha, existem técnicas que utilizam, né, eles chamam de thrust na coluna, das articulações. É o seguinte, aqui não é a mesma coisa dessa questão da técnica, tá? Embora que é forçação de barra. Você vai lá e vai dar uma estralada na pessoa, tem muitos casos que a pessoa piora com essa técnica. Então, assim, tem que haver uma progressão de força. Você não pode chegar numa articulação, no seco, e ir lá e creques, né? Fazer uma Michele, forçação de barra. No Brasil, o povo já te abordou muito sobre a quiroprática? Já. Já? Já. E como é que você sai com essa? Pois é, isso que eu estou falando. Eu acho que, pois assim, é. Ó, é uma forçação, entendeu? O negócio força demais. Algumas coisas americanas eu vi errado. E falei para eles que eles quiseram que eu examinasse. É. Isso aconteceu em New York. Eu já recebi gente com sequela de problemas depois de fazer esse tipo de manobra, entendeu? Então, porque você não sabe o que tem por trás da pele da pessoa. Você não sabe o que tem lá no osso. Né? Então, tem que ter muita cautela. Agora, sabe? Gente, uma das coisas mais sérias que eu acho... é o problema da pessoa falar a verdade. É. Nessa questão de saúde, eu acho isso tão sério. E é dificílimo. Você veja bem, você que é o George Washington, com a situação toda, existe um negócio no português que é bom a gente pensar para ver até que ponto que vai, que a pessoa tem que relevar e ela não falar a verdade. Então, aqui eles dizem o seguinte... o filho da prostituta
tira a mãe da culpa. Como é que vocês analisam isso? Da culpa. O filho da prostituta, ele não culpa a mãe pela prostituição. Como é que fica? É, só está falando, falando por causa do palavrão, né? Então agora palavrão, veja, filho, é muita gente na família que vê. É, também. Do mesmo modo. Está ligado ao palavrão. Às vezes o filho vê o que a mãe fala, a mãe vê o que o filho fala, e eles não falam a verdade. Então, o santo de casa nunca faz milagre, aquilo não pega. E aquela pessoa que está vivendo mais com a outra, que vê que a outra está errada, ele não pode fazer nada. Sim. Você entende? Sim, sim. Isso é terrível. Michele, eu só queria completar aqui. A segunda questão, o professor Val também falou, e eu estava para perguntar, você não colocou nada com relação à escada, que tem a ver com o joelho e tem a ver com a coluna. Que chega numa certa idade, a escada, ela arrebenta com coluna e joelho, quem já tem uma proporção, uma propensão para isso. O que você acha disso, que no verbete você não colocou, né, alguma não, coisa sobre escada? Não, coloquei. Bem lembrado, assim, é uma coisa que daria para colocar. Uma questão é você dar acessibilidade para todo mundo, né? Isso aí não tem jeito, tem que ter. Mas a gente também precisa fazer um esforço nosso, né, que aí entra esse processo do agachamento, de você manter a sua saúde, né, das articulações, os joelhos, inclusive, e ter habilidade de subir uma escada se você precisar. Né? Então, tem os dois lados. Você preservar a habilidade é uma questão de você cuidar do seu som para que você consiga subir. Não há problema nenhum uma pessoa subir um lance de escadas, entende? Não vai fazer, isso não vai ser determinante de provocar problemas para ela. Agora, se você vai construir uma casa e você pode não colocar a escada, né, é lógico que é o ideal. Por quê? Porque na sua casa você vai ter que todo dia subir aquela escada. Vai ter algum dia que você vai ter problema, que você vai ficar doente, que você vai estar um pouco mais debilitado, né? Então, é diferente isso para você fazer um planejamento. Tá? Agora, preservar a habilidade, eu parto desse princípio que é o fundamental, que é o ideal. Eu estou aproveitando o teu verbete até para falar, porque eu também tenho problema de coluna. E eu percebi na escada lá em casa, que a minha casa em São Paulo é um sobrado, eu percebi que a molecada, né, essa aqui e os outros lá, por serem jovens, não respeitavam a escada. Então, descia numa velocidade que eu ficava observando aquilo, falei, eu só estou vendo a consequência disso lá na frente. Deixava o tempo estourar, chegava num atraso e descia a escada em alta velocidade. Além do risco do acidente, na hora, você tem a repercussão disso com o tempo, né? Conforme os anos vão passando, o impacto. Porque você está descendo e praticamente batendo a coluna 20, 30, dependendo do caso, até mais, né? Vezes, entendeu? Isso, naquele momento, não vai acontecer nada. Joelho, né, professor? E coluna. Com o tempo, aquilo parece uma britadeira, né? Descendo daquele jeito, como é que fica aquilo ao longo de anos e anos e anos, né? Michele. Poderia falar mais sobre a parelencologia, item 1, aluno do curso intermissivo? O aluno do curso intermissivo pode atuar como componente para a técnica das EQPEX? Sim. Tem gente que esteve com os meus processos, por exemplo, curso que eu dava há muito tempo, no início, por exemplo, do Instituto, tem gente que veio e participou daquilo extrafisicamente. E hoje eles estão aqui conosco. Tem uma nova, vamos dizer aí, nova geração que está chegando aí, que é desse povo. Já teve gente que já me falou isso. Entende? Inclusive lembrava de ambiente que eu pude localizar qual curso que eu dei, onde é que a pessoa viu. Entende? Os amparadores de função, por sua vez, também passam pelo curso intermissivo pré-ressomático? É lógico. Se sim, como funciona a interação temporal entre a assistência prestada pelos mesmos e as aulas do CI? Não. Eles, quando vão ser amparadores, eles fazem o curso, são amparadores, e depois eles vêm para cá, para a vida humana. Isso aí depende, né, de cada caso. Agora, para você. Sou instrutora do método Pilates há mais ou menos 7 anos. E venho percebendo, na grande maioria dos alunos, uma deficiência muito alta na falta de mobilidade da coluna na região lombar. Na sua opinião, qual seria o tipo de movimento físico e energético adequado para esse problema?
os movimentos fisiológicos da coluna. Na verdade, os pacientes, né, no seu caso, os alunos, inclusive os terapeutas, têm medo de levar o aluno ou o corpo da pessoa à amplitude final de movimento. E isso faz falta. Por quê? Porque vai bloqueando. Então, você precisa chegar à amplitude final. Flexão, extensão, inclinação lateral. Né? Quando não existe oclusão perfeita dos dentes, prejudica a coluna? Sim, prejudica, porque principalmente a parte da cervical. Né? Na verdade, há muito problema de ATM, né? Articulação temporomandibular, que tem associação com postura, com deficiências musculares e vão afetar a cervical também, dente e cabeça. Né? E tem o contrário também. Por exemplo, a pessoa tem um acidente na área cervical, afeta também o processo da mandíbula e outras coisas a mais, e os dentes também. Poderia comentar na parafatologia, segunda linha, o estado vibracional potencializado a partir da coluna vertebral? Sim. A questão do estado vibracional a partir da coluna é você promover o estado vibracional através do eixo da coluna vertebral, né? Potencializando, então, essa mobilização energética, facilitando o desbloqueio dos chakras. Poderia comentar também se a prática da bicicleta ergométrica horizontal causa algum problema na coluna? Causar não, mas ela às vezes pode denunciar algum problema pré-existente. Né? Tem que prestar atenção. Ela faz um diagnóstico. Faz um diagnóstico, exatamente. Poderia expandir em detalhe, em página 2, tecnologia, a técnica da postura correta aplicada diariamente. Qual a melhor postura? A técnica da auto-checagem diária da coluna. Como fazer essa auto-checagem? Boa pergunta. Estava doida para falar disso. Ela já perguntou várias vezes aqui. Pois é, gente. O mais interessante assim, que eu acho é a gente pensar que a coluna ela tem curvas. Então, manter a postura correta, basicamente, se você sentar em cima dos glúteos, que é na região que foi feita para sentar, né? Tem gente que senta na coluna... Tem gente que senta, né, lá atrás, em cima do sacro, não é isso que foi feito para sentar. Então, a gente senta em cima dos glúteos. Mantém uma certa lordose lombar, né? Mantenha a lordose lombar, precisa ter curva, gente. A coluna lombar, tem muita gente que ensina em ficar encaixando a coluna. Não é assim, a anatomia da coluna tem curvas. Então, se você assenta... Coloca uma curva na sua coluna, você já está na postura sentada correta. Você não vai ficar com o pescoço para frente, que altera até a voz da pessoa, né? Tem gente que fica assim o tempo todo. Já fica na postura correta, o pescoço sai no lugar, já vem para o lugar certinho. Tudo certo. E a checagem diária da coluna é isso que eu acabei de falar. Movimentos funcionais da coluna. Dobra para frente, dobra para trás, vai para um lado, vai para o outro. Vê se tem alguma coisa. Quem tinha razão era o meu avô, com a técnica do deita, elegância. É isso. Ele falava, tinha um nome que eles usavam, parece que é deita, elegância, Germano. Ele ficava lá na coluna e saía tenso. É isso aí. Ele estava certo. O ideal é dormir em decúbito dorsal ou lateral? Já li que para a coluna vertebral, o decúbito lateral predisporia a um maior alinhamento. Poderia comentar? Olha, postura de dormir é a coisa mais difícil que tem de modificar. Na verdade, a pessoa em decúbito dorsal, ela pode dormir de decúbito dorsal, não vai fazer mal para a coluna. Decúbito lateral também é uma boa postura, né? Desde que mantenha, não mantenha um travesseiro muito alto, porque senão você fica com o pescoço muito alterado, né? Muito flexionado ao dormir, né? Principalmente de decúbito dorsal. E buscar sempre observar, eu parto do pressuposto assim, observa como você acorda. Você acorda bem ou acorda com dor? Aí sim, em cima desse modo de você acordar, a gente tem que ver se está sendo bom ou ruim. Ô, Michelle, é só em cima disso aí que ela falou. Uhum. Como é que a gente faz para escolher travesseiro e colchão? Uhum. Colchão... A dica que eu dou é o seguinte, você tem que observar o colchão, ele tem que ser reto. Ele não pode fazer buraco da bunda, sabe? Sabe quando o colchão já está velho? Você tem que passar a mão nele e tem que estar reto. Outra coisa, colchão duro demais
não ajuda você a relaxar, descansar. Mole demais também não é bom, porque ele assenta as deformidades que você tem. Ele tem que ser firme. Tá? Essa é a condição mais adequada. Mas e a relação peso corporal e colchão? Tem as regras de densidade que qualquer loja de colchão faz para você, o peso seu. Hoje em dia eles têm colchões diferentes, né, pro lado do homem e da mulher, porque, né, cada um tem um tipo de corpo. Você pode observar isso. Quanto ao travesseiro, tem gente que faz uma saga atrás de travesseiro, né? Tentam não. De tudo. E tem o problema dos acidentes. Ah, quem teve acidente, como eu, que tenho um processo de coluna, você já viu o que é que não tem, né? Como é que eu durmo? Só para te dizer a minha situação. Eu durmo mais em decúbito dorsal. Eu também. Com a barriga para cima. Uhum. E só viro para o meu lado direito. Por quê? Porque eu tive um acidente do lado esquerdo. Se eu ficar muito desse lado, conforme a posição, se eu mexer de noite, aquilo pode perturbar o processo de oxigenação do cérebro. Isso tudo já aconteceu comigo. Então, aí, eu teria que levantar na mesma hora e colocar um colar cervical para o negócio esticar para ficar melhor. Outra coisa, como eu tive um acidente aqui, a hora que eu deixei de usar, lembra que eu te falei sobre o caso? A hora que eu deixei de dormir muito do lado esquerdo, melhorou o processo do ombro. Agora veja, o meu colchão, com o problema de travesseiro, tem 15 centímetros mais alto. Tem que ser. Devido ao problema, não só da coluna, mas por causa do meu estômago. É fluxo essa coisa toda. Então veja, eu encaixo isso tudo. Agora, com isso, eu uso a minha teca do sarcófago. Eu fico lá deitado e entro no sarcófago. Eu durmo em segundos. A Graça é até implicada comigo, porque eu me despeço dela, dou qualquer coisa, segundos depois eu já não estou mais. Ela chega e vê que eu não estou. Ela já me conhece, sabe o que é? Então, veja, estudo é técnica que a pessoa tem que adaptar de acordo com o processo de saúde dela. Então, isso é sério. Só para falar do travesseiro, o travesseiro é para uma pessoa que... Você é que nem assim, ó, eu acho interessante isso que o professor Val está falando. Não, ainda você... tem outra coisa. Eu uso, às vezes, 4 travesseiros. Nossa. 2 para a minha cabeça, 1 que fica debaixo das minhas pernas, porque se eu virar do lado direito, eu apoio, porque aí eu fico perfeito com as pernas, tudo arrumado. Ainda tem um outro, que eu fico como se fosse uma criança que tivesse com... Entende? Com o negócio, que é assim, meus braços ficam adequados. Então, um travesseiro para as pernas, outro para os braços. E, quase sempre, eu ponho 2 quando eu preciso, dependendo da posição, entende? Para o pescoço, devido ao problema da coluna. Uhum. Agora, isso não me dá problemas. Agora, eu uso 4, quase sempre, 4 travesseiros. Você está entendendo? Mas esse é um caso, o meu caso, eu acho que é um caso grave, que eu estou... sobrevivendo a essas coisas. Já tem 40 anos que eu sou assim. Normalmente, travesseiro alto dá muito problema para a pessoa. Pois é. Mas isso aí, você tem que ver o caso pessoal, entendeu? Você não pode, se eu falar para você, você tem que pôr um travesseiro de 10 centímetros, mais não, um, não pode. E é um perigo, se exagerar, a pessoa vai ter tonteira e o mundo vai tonteira, rodar com ela. Exatamente. Aí é perigoso, porque é o problema do forame. Isso. É o problema da coluna que está entrando para a cabeça. Exatamente. Aquilo ali é um perigo. Torcicolo. É a hora que precisa de usar até colar cervical. Então, assim, tem que fazer teste, tem que ter paciência para você achar aquele adequado para o seu caso. Em geral, alinhamento, se for decúbito dorsal, deixar alinhado, entende? O ombro com a orelha, para você não ficar muito assim. Se você ficar com a cabeça muito flexionada, você tem esse problema aí de artéria que o professor Valdo comentou, entende? Mas e o material? Qual, tem algum mais aconselhável? Não tem nada assim. Você vai ter que ver o seu gosto. Pena de ganso, hoje em dia tem N tipos de materiais, né? Aqueles da NASA, espuma, né? Alguns muito agora, tóxicos, inclusive, né? Dezenas de anos eu viajei, vocês sabem. Eu chegava no hotel, adivinha o que eu pedi em primeiro lugar? Travesseiro. Manda trazer mais 3 travesseiros aí, aqui no, na suíte e tal. Isso era a primeira conversa minha.
Tem gente que carrega, hotel, né, o travesseiro. Porque geralmente o hotel não tem todo o travesseiro que precisa. Uhum. Agora, tem determinada suíte que às vezes eles guardam um monte de travesseiro dentro do wardrobe, né, do armário, aquele negócio todo, armário de roupa, aquelas coisas todas, o closet. Mas isso é raro. Então, a primeira coisa que eu fazia foi assim, ó, eu quero mais tantos travesseiros. Eles traziam. Os caras, então, às vezes olhavam para mim assim, falavam assim, esquisito esse cara com esse travesseiro. O que esse cara faz? Tudo isso eu já vi, fora do Brasil, todo lado. É terrível isso aí. Quando me encontro numa situação de oportunidade e assistência, como descobrir o que a pessoa mais precisa? Qual é a lógica que o senhor usa para mapear o que a pessoa tem? E que técnicas ou curso ela pode fazer para melhorar? Aí, aqui é que está o X, né? Para a gente assistir os outros. Eu tenho que falar, claro, o que é que eu uso. O que eu uso é a vidência, a clarividência, para ver a parapsicosfera da pessoa e ver a partir disso o que, que a gente pode fazer para ajudar. Depois, eu escuto a pessoa naquilo que ela tem. Agora, ali eu vejo se tem amparador junto com o assunto, escuto o meu amparador, vejo se tem assédio, a gente vê o que, que faz. Enfim, você pode, desde conversar com a pessoa, ver essa parapsicosfera, usar até o arco voltaico crânio chacral. Aí você pode entrar mais profundamente na intimidade do processo da pessoa. Agora, eu vejo que com o tempo você vai ter muita inspiração para fazer, dependendo do local, a hora, a pessoa, como é que é, as palavras que você vai usar para falar. Isso com o tempo você vai adquirindo muito know-how. É o problema de veterano, de experiência, de vivência. Insista com o assunto que os amparadores ajudam a você se desenvolver. Michele. Isso é um fato. Michele. Juderley Colares aqui no ar. Você lá em Acabativa, você coloca no item 5, boca, e já partindo lá para a bibliografia, o quinto item também, após espirros, mulher desloca vértebras. Você faz mais alguma relação da boca com a coluna vertebral, além desse do espirro? Não, na verdade é que o verbete boca foi um verbete que eu usei muito pelo próprio formato, né? Que a gente fez um verbete semelhante, a Mabel e eu, no sentido de trabalhar alguma coisa ligada ao soma. Não foi mais nesse sentido. Agora, esse que você estava falando, até não tinha pensado nessa correlação que você comentou. Achei bem interessante. Mas isso aqui me chamou a atenção, que eu estava lendo o jornal lá de Minas, chamou O Tempo, e aí eu vou ler rapidinho para você ver, isso me chamou a atenção. Uma mulher australiana de 28 anos se recupera de uma cirurgia delicada no pescoço que ela teve que fazer depois de um espirro, depois que um espirro deslocou duas de suas vértebras. Então, quer dizer, o espirro deslocou a vértebra da mulher. 28 anos, nova, não tinha nenhum, né, um caso assim mais sério de fraqueza, enfim. Ela espirrou, espirro forte, deslocou a vértebra dela. Okay. Imagina. Agora, então, professor Valdo, no DAC, o tema é para assistenciologia. Aí no verso ali, o senhor conclui com cosmovisiologia. Conclui-se que a clarividência capaz de identificar determinada consciência isolada ainda é para fenômeno simples. E essa conclusão ela não fica um pouco aberta porque ela não trata de assistenciologia, para assistenciologia? Você quer saber aqui a conclusão que você quer falar? Isso, a conclusão, porque eu não consegui associar ela ao tema. Em face das ponderações, conclui-se que a clarividência capaz de identificar determinada consciência isolada ainda é para fenômeno simples. Você viu apenas uma consciência isolada. E vulgar, se abordarmos a parafenomenologia em nível cosmovisiológico. Por quê? A situação extrafísica ela é muito mais complexa do que a vida humana. Agora, para nós aqui, a complexidade é imensa, porque a gente está trabalhando a partir do corpo humano, que faz um restringimento da nossa consciência. Ok, mas não ficou aberta a relação aqui com a para-assistenciologia? Sim. Isso. A para-assistenciologia só tem, quanto mais você desenvolver, melhor. Tanto para você, quanto para o assistido e até para o seu amparador. Todo mundo vai melhorar.
Então você tem que desenvolver os fenômenos para assistir melhor as pessoas e as consciências, todo mundo. Aí, é claro. Quanto mais você desenvolveu para assistir, melhor para todo mundo. Ponha isso na cabeça. Ok. Esse aqui é o caminho, entende? Michel. Agora aqui, estou com uma pequena protuberância na parte cervical devido à má postura. O ato de sentar corretamente influencia positivamente no ajuste dessa parte da coluna? Poderia comentar? Muito, muito. Na verdade, os nomes são lindos, né? Culote cervical, corcova, cupim. Todos esses são os nomes que eles dão para essa cacunda, né? O Pê está falando ali. E, na verdade, isso é decorrente de uma estagnação ou de uma inabilidade que a pessoa tem de sentar certo. Isso foi provocado ao longo do tempo. Né? Dependendo da idade, dá para se trabalhar isso e recuperar uma parte. Né? Então, principalmente... Precisa ver o que é isso, né? Com calma, tem que ir, Valdo, fazer isso é muito, exame. Isso é muito comum. Tem que examinar o primeiro. É, dá para... A radiografia, examinar isso tudo aí, ver os seus aparelhos. Ô, Michele. Mas ela falou que tem essa protuberância, tem, né? Tem. Isso é muito comum de encontrar em função de postura mesmo, da pessoa ficar assim. Com o tempo que acaba acontecendo? Acaba que os músculos dessa parte aqui... Eles têm que segurar o pescoço, porque o pescoço não está em cima, não está no lugar certo, né? Então, desenvolve uma quantidade maior de músculos, a pessoa vai deformando essa região, realmente vai ficando. Mas, realmente, tem vários fatores, por exemplo, a genética, né? Às vezes, observar a própria família, tem o gente que tem... O processo hormonal também, né? O processo hormonal não influencia nisso? Nunca vi falar Eu de hormônios. Eu já ouvi falar. Nunca não ouvi falar. Não sei aí o Valdo... Os médicos. O processo hormonal também não implica na cifose? Não, o processo hormonal aí é quando falta o problema, vamos dizer, metabólico, principalmente na moça que está em desenvolvimento, aquela que cresce 1 centímetro por mês durante 1 ano. E ela, então, não se preparou para aquilo, a mãe não falou nem nada, e ela, às vezes, muito magra, começa a emborcar. Aí dá as cifoses, esse negócio todo. Isso aí acontece. Agora, tudo é, em parte, é falta de educação. É isso mesmo. O problema de educação é seríssimo nisso. Cresce rápido demais. É. Né? Alô, Michele, aqui no ar, aqui em cima. Não dá. Desculpa. Você... Vai ter que apresentar de novo, Michele. Não dá tanto para responder. Vai lá. Eu vi aqui no Neosinapsologia, você coloca, não sei se você já comentou sobre isso, as neosinapses do autocuidado... minimizando a incidência das dores das dores nas costas, né? Uhum. E eu pensei também a importância da questão da neosinapse, da autopercepção da pessoa em relação ao soma, né? Uhum. Que eu acho que é muito comum as pessoas que têm dores não perceberem o corpo e o limite do corpo, né? E isso agrava até a questão das dores. Então, se você pudesse comentar um pouquinho sobre isso. Você comentou da questão da própria percepção, né? Isso. Eu comentei isso aqui em vários lugares, mais de um eu me lembro de sobre a autopercepção e a autochecagem diária, né, da coluna. Isso é bem importante mesmo e realmente falta essa iniciativa, né? E isso faz total diferença em relação ao desenvolvimento de dores. Você pega os problemas muito antes deles se instalarem efetivamente. E de dar um problema mais sério, né? Sim, até aqui no antagonismologia, né? Você coloca um antagonismo dor associada a sofrimento e dor associada ao indicador de algo não vai bem, né? Isso. Que eu acho que tem a ver também muito com isso, né? É bem importante. Porque geralmente, principalmente nos casos de dor crônica, a pessoa tem a dor e aquilo deixa de ser um processo só mecânico e passa a ser... motivo de sofrimento da vida da pessoa. Isso. E às vezes isso impede ela de tomar atitude, né? Porque se você enxerga aquele problema como um peso, né, que você tem que carregar para o resto da vida, aquilo se torna algo muito difícil, muito penoso, né? Então, se você parte do pressuposto, aquilo indica que tem algo errado, Já há uma atitude naquilo, né? Já há uma ação em prol de melhorar, ou de achar uma solução, ou chegar no melhor possível, né, naquele caso.
Sim, pode ser até um motivador de recém, né? Muitas claro. Vezes para a consciência, né? Claro, exatamente. Michele? Oi. Eu queria que você falasse sobre o que você acha do balé. Porque desde pequena eu faço balé, por causa disso eu desenvolvi a lordose muito acentuada. Na época eu não sentia nada, mas assim que eu parei de fazer balé, eu comecei a sentir muita dor na lordose, de fazer muitas sessões de RPG para parar de ter. Olha, eu já vi alguns casos de balé interferir principalmente nos pés, né? Nos pés da pessoa em função daquela postura de ponta, né? A lombar, se você começou a sentir dor depois, desconfie se não é falta de exercício. Observa isso, entende? Tem que fazer avaliação também, olhar, ver se faz algum exame. Mas fazer balé desenvolve uma postura ruim na criança? Não necessariamente. Não necessariamente. Pelo contrário, eu já vi pessoas que desenvolvem uma melhor consciência corporal, entendeu? Melhor atitude postural em função dos estímulos, né, que o balé faz. Mas vale a pena investigar, entendeu? Às vezes está faltando algum detalhe a mais aí para a gente saber. Michele, página 2, patologia, a sétima linha de baixo para cima, você fala das dores interferindo no tempo de estudo. Eu queria que você desse algumas orientações de como ajustar a cadeira de estudo em relação à mesa. Uhum. Para quem está estudando, escrevendo, qual é a altura ideal da mesa em relação à cadeira? Olha, tem uma indicação que é fácil de você recordar, que é 90, 90, 90 para tudo. Tá? Então é o quê? 90 nos pés, né? 90 aqui nos joelhos, aqui do quadril para a coluna também 90 graus. No braço também 90 graus. Tá? Se não tiver como você ficar 90 graus, você pode ficar até afastar um pouco, né, o cotovelo assim do braço. Já dá para você organizar. Agora, o importante é que esteja tudo à mão. Se você tiver que esticar muito o braço, se você tiver que forçar muito, a tendência é o quê? Você ir para frente. Entendeu? Então, trazer os materiais, organizar o seu workstation, né, para você ficar o mais próximo possível e não ter que fazer esse movimento aqui. Porque isso aqui é que vai, daqui a pouco você concentra no trabalho, você não percebe mais o corpo, entende? Quanto mais concentrado você está, às vezes você vai prestar menos atenção. Então, por isso, computador. O Albert está lembrando aqui, ele é meu modelo em casa, né? Tem que cuidar sempre. Mas computador, tela do computador também, iniciando na altura dos olhos. Entende? Porque se estiver muito alta, você vai fazer assim. Se estiver muito baixo, netbook é um perigo, aqueles computadores pequenininhos, porque a pessoa ela tem essa tendência de fazer assim. Isso. Ó. Não, chega lá, fica assim. É, ela quer fazer pior assim. Ainda. Atrapalha tudo moço, isso. Mais exatamente. Criança, pior é. Então, esses cuidados básicos são básicos, gente. Não tem nada muito complicado nisso. Mas precisa fazer, né? Precisa realmente fazer essas mudanças. Michele, só para contribuir nesse caso aí, né? Às vezes a mesa, ela é dificilmente ela é regulável, né? E daí você tem que regular pela cadeira, né? E é o que acontece, as pessoas muito baixinhas às vezes regulam a cadeira para ficar boa com a mesa, mas fica com os pés no ar, solto, né? Então, o ideal é apoiar, ter um apoio para os pés. Eu quero dizer para vocês que eu tenho super dano aqui, que segura super meus dano. Pés. Já duas viu, caixas já. Enormes. Eu já vi. Não sou besta, não. Uma outra coisa, hoje todo mundo vai sair mais elegante aqui. Tudo impressionante. É isso aí. Entendeu? Essa era a ideia. Todo mundo vai. Não é só hoje. Amanhã está todo mundo amanhã mesmo. Amanhã já esqueceu. Olha a vergonha. Michele. Quanto a esse apoio... para os pés, a gente compra isso onde? Manda fazer? Como é que Em qualquer loja assim, de escritório mesmo, tem, né, que vende cadeira. Você pode mesmo adaptar, se você não quer gastar dinheiro, pegar algum material que você tenha em casa e não usa, que dê altura, né, de um tijolo, dois tijolos, assim, sabe? Michele. Tem dois desses aqui debaixo, tá certo? Aqui. E tem alguns também que permitem o movimento, né? E daí você pode ativar a circulação para ter o retorno venoso. Mas esses são perfeitos para o meu tamanho. Excelente. Eles não mostraram, não. Estão tendo dificuldade. Tudo certo. Como é que é? Vai ou não vai aí? Como é que é?
Agora vira de lado. É até uma teia de areia. Michele. São dois desses aqui, vai. Um para cada pé. Michele, consegui, como diz a Alice. Ah, por falar em Alice, qual a idade ideal para aprender o balé, para a criança aprender o balé? Por causa das articulações do tornozelo, hoje em dia, antigamente eram 4 anos, a partir de 4 anos, e hoje? Não sei te dar essa resposta, porque eu nunca estudei mais sobre balé, mas eu posso tentar ver se eu acho alguma coisa. Tá bom. Mas a minha pergunta mesmo é o seguinte, eu estava assim, olhando o seu verbete, achei ótimo, e chegou em paradoxologia, você falou o paradoxo da assimetria harmônica da coluna. Isso me reportou à força presencial. Você fez algum estudo sobre a força presencial e a postura da coluna, o tanto que o trabalho energético faz com que você acabe... Tem até um momento que eu cito aqui no verbete, agora eu não vou saber precisar onde, que eu falo de uma observação que eu fiz, é uma observação empírica, eu nunca pesquisei, mas eu já observei, não sei se você já percebeu isso, quando as pessoas saem da mega euforização, elas saem bem mais... Impolutas. Arrumadas do ponto Impolutas. De vista da postura, entende? É. Das energias também. Ah, tá na interaciologia. Interação, postura física, mas tem um momento que eu falo da mega euforização. É, eu passei por aqui também. Na parafatologia, né? É. Isso eu já observei também no SCP-2, já observei depois de trabalhos energéticos, que automaticamente parece que arruma a postura, sabe? Arruma. Fica um negócio e fica natural, não parece que a pessoa está forçando para ficar daquele jeito. Não é atitude de arrogância. Exatamente. Então é interessante observar isso, porque trabalho energético interfere na postura. Então... Agora, muito bom o seu verbete. A gente espera mais quantos? Um monte. Agora, você precisa de arrumar o povo. Olha aí outro aspecto, além da coluna, que quer que tenha. Então, a marcha, por exemplo, traz aí o próximo. Até amanhã, tá bom? Os nossos... Obrigado. Hoje tivemos 80 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 24 perguntas online. Os recados de hoje são do João Paulo e a Nina Rosa sobre a jornada de conscienciometrologia, o Alexandre sobre a semana da Invexis e a Verônica sobre a viagem da IAC. Boa tarde a todos. Eu e o João Paulo estamos aqui para convidar vocês para a primeira jornada internacional de conscienciometrologia, que vai ocorrer dia 6, 7 e 8 de julho, iniciando agora na sexta-feira. Enfatizamos que nós temos aí o lançamento do conscienciograma em inglês, que vai ocorrer no domingo, depois da tertúlia, às 15 horas. E no domingo, depois da tertúlia, a jornada está aberta a todos para participarem desse lançamento e também participarem do projeto ADCONS, que é o aumento das questões do conscienciograma e é um projeto superinstitucional. Além disso, nós vamos ter eventos pré e pós-jornada, que são os Consim Cobaia, que o João Paulo vai fazer o convite. Bom, amanhã vamos ter um Consim Cobaia, que vai ser o primeiro evento pré-jornada. Consim Cobaia nos mesmos moldes que a gente faz nos outros meses. Então, são 10 vagas, já temos bastante inscritos. Quem tiver interesse pode fazer as inscrições no CAEC. Esse curso vai ser amanhã, a partir das 15h. Depois começa a jornada, a partir do sábado, relembrando, tem início no sábado a jornada, sendo que no domingo tem o lançamento, às 15 horas, do conscienciograma inglês, aberto a todos que desejarem. E na segunda-feira, um outro Consim Cobaia, a partir das 15h também. Então, Consim Cobaia, quinta-feira e na segunda-feira, e nesse meio tempo, vai ter a jornada e o lançamento do conscienciograma. Nós aguardamos todos vocês. Obrigado.
Boa tarde a todos. Eu queria convidá-los a participar agora do dia 15 a 22 de julho da Semana da Invex, a 8ª semana, cujo tema vai ser o Max Planejamento. E um dos eventos especiais dessa semana vai ser um curso inédito com o professor Wagner e a professora Nancy, que vão estar aqui especialmente para isso. Eu vou passar aqui para a Verônica, voluntária da ANC. Esse curso, Atacadismo Assistencial Teático, Desafios e Oportunidades, vem a dar sequência a várias parcerias que a Sinvexis e a IAC vêm fazendo através do tempo. E esse foi um curso solicitado pela Sinvexis para tratar esse tema, que é uma necessidade da CCCI como um todo, que é a questão da gente tentar ser mais atacadista no nosso processo de assistência. Alguns pontos interessantes que serão tratados nesse curso inédito, preparado especialmente pelos professores Wagner Allegretti e Nancy Trivelato, para ajudar na materialização do campus da Sinvexis, são policarma como prioridade cotidiana, universalismo na prática, efeitos holocármicos do poliglotismo, pensamento global e ação global, importância da cosmovisão para a identificação da linha mestre da Proexis, atacadismo na TARES, o binômio pesquisa para a pedagogia, e aceleração da conquista da desperticidade. Este é um curso que temos muito prazer de trazer aqui para o Brasil, com a presença dos professores Wagner Allegretti e Nancy Trivelato. Estamos muito contentes, desde o ponto de vista da IAC, de poder colaborar com a Sinvexis nesse sentido. E para as pessoas que não poderão comparecer a Foz do Iguaçu, que não moram em Foz do Iguaçu, esse curso estará disponível também online. Então, para fazer suas inscrições nesse curso e no Sinvexis em geral, por favor, entrem em contato com a Sinvexis, que é o e-mail cursos@sinvexis.org. E, dando continuidade às divulgações, eu vou ficar aqui, porque nós hoje queremos divulgar um outro projeto que também vai colaborar com a materialização de um outro campus, desta vez o campus da IAC, na primeira Cognópolis, fora do Brasil, na Europa. Teremos a viagem IAC 2012. Essa viagem irá visitar Itália, França, Finlândia e Portugal. E nós estamos com várias pessoas em processo de inscrição que pedimos para que finalizem os seus trâmites para que a gente possa garantir as reservas. Tá? Essa viagem, como eu já falei, ajudará na materialização do auditório da IAC, o auditório definitivo, onde acontecerá em 2014 o CIPRO em parceria com o IPC. Né? Também lembramos que no final de semana o professor Wagner Allegretti e Nancy Trivelato estarão em São Paulo para cursos com o IPC de São Paulo. E repetindo uma divulgação que o João Paulo já fez, no dia domingo, às 15h, um evento aberto, teremos o lançamento do conscienciograma em inglês no discernimento. Obrigada. Para amanhã teremos o verbete Redes Parasociais de Interassistência. A especialidade é Interassistenciologia, de autoria da professora Malu Balona. Obrigado pela sua presença e até amanhã.